Eu não falo português. Só me fazia falta uma mulher, porque no resto, prontos. Isso é que está um caso muito sério. Tens de arranjar uma para tentar guardar as ovelhas. Era a senhora Rodrigo que quisesse andar no mundo. Mas eu vou à internet e de arranjar uma chinesa, uma brasileira ou... eu sei, essa linda portuguesa com quem eu quero casar. Já corri muito e não encontro outro igual com quem eu quero ficar. A mais formosa, mais gostosa das mulheres que Deus pode criar. Não percebo nada do que tu dizes. Olha, olha o bilu lá. Olha o bilu e lá. Não sei. Não sei, mó. Não sei? Não sei. Não sei. Não sei.